Ele está se preparando para o Halloween. Olá! Não! Também não! Qual será a fantasia que o Pocoyo irá escolher? Mago! Incrível! Que tal ensaiar o susto que você vai dar nas pessoas? Você tem que parecer muito assustador. Aterrorizante. Agora já pode ir assustar os outros e ganhar um monte de doces. O que está acontecendo? É o reflexo do Pocoyo. Pocoyo, cuidado! Atrás de você, rápido! Ele desapareceu. Ali. Lá está ele de novo. Está voando acima de você. Olha pra cima, Pocoyo, pra cima! Te peguei! Ah, no seu chapéu! Ele está no seu chapéu! Não! Você tem que acreditar em mim, Pocoyo! Ele está bem ali! Por favor, abra os olhos! Não. Ah, essa não! Olá! Você não vai causar nenhum problema, não é mesmo, Reflexo Bonzinho? Doces ou travessuras?
atrás de você! Oh, não! Cuidado, Ellie! Pato, o vampiro. Que fantasia maravilhosa, Pato. Eu não sei bem se é o melhor momento para ver quem é o mais assustador, porque... Minha nossa! Era isso que eu estava tentando dizer, Pato. Não foi o Pocoyo que fez isso, foi ele! Veja! Fred, eu não quero assustar você, mas algo de muito estranho está... Doces ou travessuras? Era isso que eu estava tentando dizer, Fred. Cuidado! Pocoyo, por favor, você tem que me ouvir. Olá! Não, pessoal, era isso que eu estava tentando dizer. Não foi o Pocoyo que fez isso, foi o reflexo dele. Lá está ele, viram? Eu bem que avisei. Pocoyo, quando você treinou assustar as pessoas em frente ao espelho, você lançou um feitiço e seu reflexo criou vida. Oi! Nós precisamos detê-lo, mas como? Trabalho. Ninguém deve ficar chateado no Halloween, você não acha, Pocoyo? Doces ou travessuras? Ah, um viva as amizades à prova de sustos. Tchau, tchau. Até breve. Casa do terror, aonde que com os monstros.
vir pra cá vai ter muita diversão. Vem com a fantasia e traga muitos doces para a divertida casa do terror. Do terror, do terror, do terror, do terror. Até os esqueletos dançarão contigo. Que legal! Foi uma aventura aterrorizantemente divertida. Tchau, tchau. Até breve. Olá, pessoal. Vejo que estão todos fantasiados para o Dia das Bruxas. Olá, Nina. Onde está a sua fantasia? Você não sabe o que é o Dia das Bruxas? Bem, o Dia das Bruxas é uma noite especial em que todos se divertem tentando assustar uns aos outros. Está vendo? A múmia feroz e assustadora. O lobisomem assustador. O pirata fantasma assustador. Como é, Pato? Você vai contar uma história assustadora? Está bem, Pato. Vamos lá. Era uma vez um velho pirata. Ele vagava pelo oceano sombrio, carregando um baú cheinho de doces deliciosos. De repente, da neblina assustadora surgiu um navio fantasma. O pirata fantasma enviou um polvo gigante para roubar o baú. Transformando todos os doces em assustadores doces fantasmas. Puxa, acho que não foi tão assustador assim, não é? Pocoyo, não quer tentar? Quero! Era uma vez um menino normal que, com a lua cheia, se transformava no terrível, no temível, no horrível menino lobo. Quer brincar de pegar o graveto. Você quer tentar?
Era uma vez uma múmia que foi ao cemitério em uma noite sombria de tempestade para fazer um piquenique com suas bonecas. E quando uma música estranha e assombrosa começou a tocar, fizeram uma festa zumbi. É, a Nina com certeza não tem medo disso. Minha nossa! Quem pode ser? Doces ou travessuras? Isso sim foi um belo susto! Feliz Dia das Bruxas, pessoal! Tchau, tchau! Até breve! Poção do Dia das Bruxas. Ah, monstros! Gostosuras ou travessuras? Eu entendi! É Dia das Bruxas! Que fantasias fantásticas vocês estão usando! Vocês estão assustadores! Olá, Ellie. Ellie, a bruxa, está preparando uma poção assustadora de pernas de aranha, cauda de lagarto e brócolis. Não? É só uma sopa de abóbora? Que delícia! Pato, acho que você esqueceu da Valentina. Mais? Olha, pessoal! Um monstro! Um monstro! O monstro sumiu. Para onde ele foi? O pato está dizendo a verdade. Eu também vi o monstro. Ele era grande e assustador. Vocês não acreditam? Gostosuras ou travessuras? Ah, eles não acreditam. Bom, finalmente chegou a hora. Gostosuras ou travessuras? Ei! É menino? Olha, Fred, uma bruxa. Que medo. Hã? Parece que você não se assustou.
Fred, olha! Outro monstro. E este aqui é aterrorizante com essa... Você realmente não se assusta facilmente, Fred. Cuidado, Fred! Um vampiro! Ah, não! É o terrível vampiro pato! Hã? Valentina? Olha, pessoal, a gente viu um monstro de novo. Vocês não vão acreditar. Não, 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 escutem. Vocês precisam ouvir isso. Ah, não, eles foram embora de novo. Pato, me deixa explicar. Eu sei quem é o monstro. Não, Pato, espera. Eu posso explicar tudo. O monstro é... Não, Pato, espera. Escuta, eu sei o que está acontecendo. Estou tentando dizer que a Valentina... Não, não, não. Não é isso, Pato. Pato, o que estou tentando dizer é que o monstro é a Valentina. É, eu vi a Valentina se transformando. Sim, sim, Pato, é a Valentina. Vamos, Valentina, mostre ao Pato como você faz. Viu só? A Valentina é o monstro. Pessoal, vocês têm que acreditar na gente. O monstro é a Valentina. Valentina, você já sabe o que fazer. Viram? Por alguma estranha razão, a Valentina se transforma num monstro depois de comer a sopa de abóbora. Valentina, acho que sei qual é o problema. Abóbora não te faz bem. Mas não. Ah, pobre Valentina. Ela adora sopa de abóbora. A Ellie tem razão. Você pode experimentar sopa de tomate. Não aconteceu nada. Que ótimo! A partir de agora, só sopa de tomate para a Valentina. Um viva aos amigos e um viva ao Dia das Bruxas. Tchau, tchau. Até breve. Especial de Dia das Bruxas do Pocoyo e seus amigos. Olha, aí está um pato e Pocoyo. Olá, amigos. O que estão fazendo neste lugar? Doces ou travessuras? Ah, entendi. Estão brincando de doces ou travessuras e vão entrar nesta casa mal-assombrada para pedir doces. Doces ou travessuras? Pato, Pocoyo, vocês têm razão. Se vocês querem ganhar doces, precisam ser valentes. É isso aí. Muito valente, Pato.
Ah, isso é muito... aconchegante. E agora, o que fazemos? Doces ou travessuras? Entendi. Entrar e procurar doces. Acho que o pato tem razão. O melhor é dar meia volta e ir embora. Medo! Está insinuando que estamos com medo? Muito bem, pato. Muito valente. Agora peguem um desses doces e saiam daí. Aterrorizante. É melhor darmos uma olhada. Isso, pato, sobe! O pato disse que é melhor investigar o andar de cima. Minha nossa! Um corvo! Ah, que medo! Soninho! Ah, claro que era a Soninho! Está vendo, pato? Não tinha por que ter medo! Parece que o pato prefere seguir sozinho. Venha, pato. Não tem por que ficar chateado. É dia das bruxas. É normal tomar um ou outro susto. Ainda por cima, em uma casa tão tenebrosa como esta. O que foi, pato? Olha, um elevador. E parece que alguém vai descer. Ah, é a Ellie, a Nina, a Lola e o Roberto. Pato, espera, não vai embora. Pato, posso te explicar. Hã? Essa não! Um fantasma! Pato, fique calmo. Com certeza existe uma explicação lógica. Venha. O melhor agora é tomar um banho para relaxar. Isso mesmo. A água quente lhe fará muito bem. Polvo, era você? Pato, espera! Pato! Ah, não! O fantasma de novo! Ah! É a Sonequita! Sonequita!
Está vendo, Pato? Tudo sempre tem uma explicação. No final, eram todos nossos amigos disfarçados. Pato! Pato! Atrás de você! São fantasmas de verdade! E parecem amistosos. Divertida Casa do Terror, do Terror, do Terror, do Terror, do Terror. Até os esqueletos dançarão contigo. Que legal! Foi uma aventura aterrorizantemente divertida. Tchau, tchau. Até breve. Dia das Bruxas muito marciano. Mas Alien Raivoso, o que disse? Você conquistou o mundo Pocoyo? Quando? Pois é, Pocoyo. Que grande dia o Alien Raivoso escolheu para nos visitar. Seu primeiro dia das bruxas. Ele vai adorar. Alien Raivoso? Alien Raivoso? Ah, aí está. Achei que havia algo de errado com você. Mas olha, está brincando de esconde-esconde. Mas você os desenhou iguaizinhos. Eles vão adorar. Pessoal! Pessoal! Olha o que ele desenhou!
Como esse alien gosta de brincar? Já está se escondendo de novo. Alien raivoso? É incrível o quanto você gosta de se esconder. Ah, aí está você. Já vai embora sem ter conquistado o mundo Pocoyo? Nem sequer um pedacinho? Abram! Alien raivoso, se acalma e me escuta. São seus amigos, a Ellie, o Pato e o Pocoyo. Pocoyo! Era isso que eu estava tentando te dizer. Você veio justo no Dia das Bruxas. Estamos todos fantasiados. Perfeito! Está pronto para as travessuras ou gostosuras? Mas primeiro vamos te mostrar a fantasia que está usando. Um viva para as fantasias mais assustadoras! Feliz Dia das Bruxas! Tchau, tchau! Até breve! Espetáculo de terror de Nina e Pocoyo. Olha só, aí vem os nossos amigos. Olá, pessoal. Onde é que vocês vão? Ah, já entendi. Vocês têm os ingressos para o espetáculo de Dia das Bruxas da Nina e do Pocoyo. Que legal. Thank you.
Excelente! Tudo pronto para o grande espetáculo! Pocoyo, Nina, a plateia chegou! Vocês estão prontos? Excelente! Então, que comece o show! Aterrorizante! Parece que ninguém ficou com muito medo. Poxa, acho que temos uma plateia exigente hoje. Plano B! Plano B? Ah, o Pocoyo e a Nina prepararam um plano alternativo muito mais aterrorizante. A Nina disse que agora sim começa o verdadeiro espetáculo de medo e terror. Pocoyo!
Pocoyo. Isso é incrível! Isso é realmente assustador! Mas quem é que está manipulando esses esqueletos? Nina! Mas, Nina, é você que está controlando as marionetes? Pocoyo! Pocoyo? Mas se não é o Pocoyo e se não é a Nina, então quem é que está movendo os esqueletos? Ah, que medo! Nossa, que estranho! Ah, agora entendi! É o grupo de teatro itinerante dos Hermanos Chihuahua! Teatros, festas de aniversário, batismos e enterros! Este é o cartão de visita deles, e esse espetáculo de dança é parte do seu repertório artístico! Acho que é hora de partir! O show deve continuar! Mas longe, bem longe daqui. Essa aventura foi aterrorizante demais! Tchau, tchau! Até breve! Pokzilla. Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador. Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o Pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos. Pato, você precisa ver isso. Você vai amar.
Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o Pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O Pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim! Muito bom, Pocoyo. Hã? O que é isso? São criaturas pequeninas. Ah, ele não viu as criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas. Não, não. Chega, Pato. Chega, espere. Ah, não! Caramba, Pato! Pato, chega, Pato! Já é o suficiente! Pato! Pocoyo! Parem o jogo! Isso já foi longe demais! Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa! Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar! Vocês podem gritar, parem! Junto comigo é o único jeito! Prontos? Pare de brigar! Pocoyo, existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo. Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia! Eles devem fazer isso mesmo! Ah, sim! Agora está bem melhor! Podem voltar, criaturinhas! Não precisam ficar com medo! Novinha em folha! Só que... onde está o Pato? Ah, você construiu um parque de diversões também. Que legal. Pato, você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. Mistério do Monstro. Olá, Pocoyo. O que você está fazendo, Pocoyo? O que é isso? Monstro! Minha nossa! É um desenho muito assustador, Pocoyo! Eu levei o maior susto! O que você vai fazer com esse monstro? Você vai assustar as pessoas? Quem? Amigos! Oh, veja! Ali está a Ellie. Olá, Ellie. Ellie, veja! Um monstro!
Ah, claro, de pernas azuis. Você reconheceu as pernas, não é? Algum de vocês acha que a Ellie está realmente com medo do monstro? Não! É verdade, ela está só fingindo. Não fique chateado, Pocoyo. O seu monstro é muito assustador. Oh, aterrorizante! Socorro, socorro! Talvez você devesse ir ver o que é, Pato. Quem sabe tem mesmo um monstro. Socorro! Socorro! Fuja, Pato! Corra! Ah, parece que também é difícil assustar o Pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Ah, isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Sonequita. Ellie, Pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa! Coitada da Sonequita. Aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Tenho certeza que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Sonequita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Que barulho é esse? É o telefone. Alô? Pato? Monstro! O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho, é a Sonequita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, Ellie, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Sonequita! A Sonequita está dentro da caixa! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Sonequita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido. Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro. Um viva para caixas de monstro. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve.
uma conquista gelada. Aí vem o alien raivoso. O que será que ele quer desta vez? Era o que eu temia. Ele quer conquistar o mundo do Pocoyo outra vez. Ele chegou bem no primeiro dia do inverno. Nós aqui adoramos a neve. Ah, olha só que divertido! Uma guerra de bola de neve! Olha só, o Yanko veio aqui para te conhecer. Ah, mas que falta de sorte! Não é que debaixo desse gelo tinha um lago? Alien? Claro! Você vai adorar fazer patinação no gelo. Mas que maravilha! Você parece um profissional da patinação. Alien raivoso, aguenta firme. Sua ajuda já está a caminho. Ah, não! Bonecos de neve? Que ótima ideia! E a Ellie vai fazer um enorme. Nina, acho que o alien raivoso precisa da sua ajuda. Essa não.
O quê? Ah, você quer a sua mãe? Coitadinho do alien raivoso, era pra ser um dia de diversão, mas vejam só como ele se deu mal. Nada que um chocolate quente não resolva. Um viva para a neve e um viva pela conquista de novas amizades. Tchau, tchau. Até breve. Boo. Onde será que o Pocoyo está hoje? Ah, Pocoyo. Boo. Caramba, Pocoyo. Você me deu um grande susto. Ah, eu entendi. É um novo jogo, não é? Muito engraçado. E para onde ele foi agora? Você me pegou de novo, Pocoyo. Por essa eu não esperava. O que você está planejando agora? Mas, Pocoyo... Eu acho que o Pocoyo quer que vocês falem Boo junto com ele. Preparados? Um, dois, três. Sabe, Pocoyo, nem todo mundo gosta dessa brincadeira. Você não vai brincar disso com a Lola, não é? Não. Muito bem. Minha nossa. Ah, pobre Lola. Pocoyo, você não vai... Ai... Você quer que o Pocoyo te assuste de novo? Você está se divertindo pra valer, não é, Pocoyo? Pocoyo, você sabe como o pato é sensível. Talvez fosse melhor se você... É, pato. Isso foi realmente um grande susto. Minha nossa! A área está livre. Ah, isso é que é bom. Um banho bem relaxante. O fundo do mar. Acho que aqui você vai conseguir ter um pouco de paz e silêncio, pato. Ah, que cansativo.
Ah, sim. Água. Pocoyo, você não acha que esse jogo já passou dos limites? Eu? Não. Ah, coitado do pato. Será que algum de vocês pode dizer a Ellie por que o pato está tão assustado? O Pocoyo assustou ele. O Pocoyo assustou ele. Você quer que todo mundo fale Boo? Muito bem. Preparar? Um, dois, três, Boo! Pocoyo, é muito importante saber brincar. Se você vai brincar de assustar alguém, então você precisa deixar os outros te assustarem também. Levar um susto não é tão ruim assim. Na verdade, pode ser até divertido. Pato, você também pode dar sustos. Vocês me deram um susto e tanto. Um viva para o Pocoyo. Um viva para o pato. E um viva para as brincadeiras. Essa foi boa, não? Tchau, tchau. Até breve. Nossa, é o Alien Raivoso. Olá, já faz muito tempo que não o vemos. Deve estar indo visitar seus amigos. Ah, entendi. Então você quer dominar o mundo novamente? E como pretende fazer isso? Desculpa, mas eu não entendi. Ah, então quando você apertar este botão, vai trocar de mente? Assim poderá arruinar a diversão delas e dominar o mundo? Bem, isso não me parece muito legal. Minha nossa! Funcionou! Você é mesmo o Alien Raivoso? Poxa vida! Nossa, que quadro bonito, Pato! Poxa, obrigado! Você fez o quadro do Pato ficar 10 vezes melhor! Oh, Pocoyo. A Valentina acha que você é o Alien.
E parece que ela gosta de você. Sinto muito, senhorita Valentina, mas este não é quem você pensa que é. Não, não é brincadeira. Este não é o Alien, é o Pocoyo. Ah, parece que ela está lendo um ótimo livro. Muito bem. Ellie nunca subiu tão alto. Mais uma gentileza que você fez hoje. Entendi. Quer voltar para o seu corpo. Quer consertar essa confusão? Nossa, ainda bem! Então, se pensar bem, acho que você realmente conquistou o mundo. Fez tudo ficar melhor. Então, maravilha! Isso pede uma comemoração. O ovo do pato. Olá, pato. Mas o que será isso aí? Será que algum de vocês pode contar ao pato o que é? É um ovo, pato! Um ovo bem grande! Ah, sim! É isso mesmo! Estou vendo! É um ovo! Incrível! Ah, olá, Pocoyo! Oi! Minha nossa, mas... Não, não, Pocoyo. Você e a Ellie estão enganados. Sabe, isso não é exatamente uma bola. Isso que o pato está segurando é um ovo. E muito em breve, alguma coisa vai acontecer com esse ovo. Ele vai quebrar. Agora vocês entendem por que esse ovo é tão especial para o pato. Minha nossa! Está na hora! Está na hora! É uma aranha! Acho que os patos não são as únicas criaturas que nascem de ovos. E algumas pessoas têm medo de aranhas.
até das que ainda são bebês. Acho que você deu um susto no pato, aranhazinha. A aranhazinha não é tão assustadora, pato. E parece que ela gostou de você. Esses são Pocoyo e Ellie. Olá! Minha nossa. Pelo que parece, eles estão com medo de brincar com você enquanto a aranhazinha estiver por perto. Aranhazinha, o Papai Pato quer te ensinar um jogo. Ele quer que você procure quantas pedras conseguir achar. Acho que agora dá pra você brincar com a Ellie e o Pocoyo, Pato. Ah, a aranhazinha achou uma pedra. O Papai Pato falou pra continuar procurando. Vocês podem contar para o pato o que a aranhazinha quer fazer? Jogar bola! Ela quer brincar! Eu acho que vocês estão certos. Ela quer brincar! Olá, Soninho! O pato disse para pegar a canetinha colorida e pintar a aranhazinha. O que é isso? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e à Ellie quem fez esse lindo desenho? Isso mesmo. Ah, isso é tão lindo. Viu só? Eu sabia que depois que vocês se conhecessem, iriam ser muito amigos. Um viva para o pato. Um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Novos no planeta. Que som é esse? Parece um visitante do espaço. Que tal cumprimentarmos ele juntos? Prontos? Vamos lá. Olá, alien. Puxa, parece que ele é um pouco tímido. Tudo bem, tudo bem. Você está entre amigos, alienzinho verde. Bem-vindo ao nosso planeta. Essa é sua primeira visita? Então, deixe-me apresentar alguns de nossos amigos. A propósito, você vem em paz, não é? Eu acho que você vai gostar muito dos nossos amigos. Oiê! Opa, o que foi isso? Ah, é o Pocoyo! Ah não, espere, Pocoyo! Pocoyo! Oiê! Quero te apresentar uma pessoa. Não, não. Ele está em cima de você, Pocoyo. Olá!
Pocoyo, nosso amigo é muito tímido. Então precisamos ser muito carinhosos com ele. Assim é melhor. Oba! Pocoyo, lembra? Carinhoso. Será que algum de vocês pode me dizer quem vem aí? Pato, é o pato! Não, pato! Ah, não! O chapéu dele ficou novamente preso na cabeça. Pato! Pato! Espere, pato! Você está deixando o nosso novo amigo com medo. Espere! Ah, essa foi por pouco. Mas... onde o alien foi parar? Ah, aí está você. Escuta, eu sinto muito sobre isso. O pato não costuma ser assim. Vamos conhecer a Ellie. Ellie. Não há nada do que temer. Ela é muito amável. Minha nossa. Ah, que pena. Isso com certeza não é bom. Amigo. Amigo! Olá, amiguinho! Aí está você! Ah, veja! É a Ellie e o pato! Viu só? Eles são totalmente inofensivos! Vocês acham que o Pocoyo e o Alien deveriam dar um oi para a Ellie e o pato? Sim! Deveriam dar um oi! Bem, isso não deu muito certo, não é? Não se preocupe. Só acho que você assustou eles um pouco. Ah, aí vem eles! Pessoal, eu quero apresentar vocês ao Alien, nosso novo amigo. Ele vem do espaço. Viu? Eu sabia que depois que fossem apresentados, vocês se tornariam melhores amigos. O que é isso? Ah, esses devem ser os pais dele. Talvez eles tenham vindo para levar nosso amigo de volta para casa. Seu filho é tão agradável. Nos divertimos muito com ele, mamãe Alien. Ah, eu entendi. Você é o papai Alien. Ah, poxa. Nossos amigos estão prestes a partir e o Pocoyo e a Ellie não estão aqui para se despedirem. Parece que estão indo agora. Oh, mas que pena. Vocês viram isso? Ah, vejam! É o Pocoyo e a Ellie. Vieram para dar tchau. Vamos todos dar tchau para os aliens com eles. Vamos lá? Tchau, aliens! Um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. E voltem em breve. Olá, Pocoyo. Não está um dia maravilhoso?
Pocoyo. O pequeno alien quer tirar uma foto sua. Que flores bonitas, Pato. Pato, o seu jardim tem admiradores. Ficou bem realista. Como vai o ensaio de balé, Ellie? Isso mesmo, é importante se alongar. Parece que você tem novos fãs. Vimos vários aliens hoje, não é mesmo? Pocoyo, acho que você não está sozinho. Ah, eles querem tirar uma selfie com o seu sanduíche. Cuidado! É hora dos alienígenas verdes voltarem para o planeta deles. Ele está agradecendo por tudo. Thank you.
Vocês se divertiram? Ah, que bom! A Ellie disse que vocês serão sempre bem-vindos. Mas tentem não vir todos juntos da próxima vez. Esperem! Entendi. Você quer que eles levem o lanchinho para a viagem? Que legal, Pocoyo. Tchau, tchau. Até breve. Alien raivoso. Olá. Que barulho é esse? Olá. Desculpe. Eu não queria te assustar. Não, é claro. Eu entendo. Você não ficou com medo, nem um pouco. Então, para onde você está indo? Você está procurando o mundo do Pocoyo? É mesmo? Bom, nós sabemos como você pode chegar ao mundo do Pocoyo. Com certeza. Nós ficaríamos felizes em te mostrar o caminho. O que há de tão engraçado? Nada? Muito bem, então. Vocês podem contar para o Alien o caminho para o mundo do Pocoyo? Por ali! Siga a seta! Sim, é por ali. Siga a seta! Tenha uma boa viagem! Aqui estamos nós! A propósito, você vem em paz, não é mesmo? Não! Não? Minha nossa! Essa não! Parece que o Alien tem um plano maligno para tomar o mundo do Pocoyo! Ah, mas veja só! Ele é tão pequeno! Que bonitinho! A lagarta está agradecendo pelo chapéu, senhor Alien. O Alien disse que está aqui para ser o rei lagarta, não para fazer chapéus. Pocoyo. Eu quero te apresentar esse pequeno alien que veio até aqui para... Brincar! Não exatamente. Parece que ele veio para se tornar o rei do seu planeta. Ellie! Olá, Ellie. Mas... Será que vocês podem contar para a Ellie e o Pocoyo de onde está vindo esse barulho? Não! É o Alien! Você pisou nele! Sim, é isso mesmo! Minha nossa! Aí está você! Caramba! Todo esmagado! Ah! Novinho em folha! Ah! Talvez você queira brincar um pouco antes de conquistar o planeta, senhor Alien. Minha nossa. Pato, o Alien disse que está ordenando que você ponha essas flores na esquerda. Ah, o Pato concorda, alienzinho. As flores realmente ficam mais bonitas ali. E ele está feliz por você ter dito a ele o que fazer. Ah,
Você disse que este é o seu lado da cerca? E ninguém mais pode ir aí? Olha só, todos vocês podem se divertir pulando. Cuidado, Ellie! O alien está tentando te dar um susto, Ellie. Essa não. O canhão de brinquedo quebrou. Ah, não, aliencinho. Não chore. Não é tão ruim assim. Talvez você devesse parar de conquistar um pouco e tentar ser amigo. Nós vamos ser seus amigos. Contanto que você seja amigo também, certo? Vocês vão ser amigos do alien se ele for amigo? Vamos ser amigos! Nós gostamos de você, alienzinho. Tudo o que você precisa fazer é ser amigo. Ah, sim. Agora está bem melhor. Você pode não ter conseguido conquistar o mundo, alienzinho. Mas, sem dúvidas, conquistou nossos corações. Conviva por brincar com amigos. Conviva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Perdido no espaço. Ah, veja. É o Pocoyo, o Pato e o Soninho. Olá, pessoal. Oi. Onde vocês estão indo com a Vamoche? Visitar. Ah, estão indo visitar o seu amigo Alien. Vamos todos ajudar o Pocoyo a encontrar o seu amigo Alien. Gritem quando verem ele. Ali está ele! O Alien! Ali está ele! Ali, Pocoyo! Vocês se encontraram. Muito bem. Ah, parece que seu amigo Alien quer te mostrar o planeta dele. Poxa, esse local não é só muito bonito, ele também tem um som muito bom. O Alien quer te mostrar mais uma coisa, Pocoyo. Tchau! Ah, daqui temos uma linda vista dos planetas. Isso é um botão? Vocês querem que o Pocoyo aperte esse botão? Sim! Aperte o botão! Ah! Vocês viram isso? Maravilhoso! O Soninho está se divertindo pra valer! Bolinhas! Sem dúvida, esse planeta é fantástico! Minha nossa! Isso não parece nada bom! Onde é que ele foi parar? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo onde está o amigo Alien? Olha! Ele está atrás de você! Sim! Ufa! Aí está ele.
Ótimo resgate, Pocoyo! Avante e vamos! O que é isso? Um tipo de floresta? O que é isso, amigo alien? Você disse que estamos perdidos? O Pocoyo tem um plano. Por ali? Nós sabemos para onde estamos indo, não é, Pocoyo? Perdidos! Com certeza estamos perdidos. Mas, Pocoyo, não precisa se desesperar. Vamos pensar. As bolinhas. Nós já vimos elas antes, não é? As crateras das bolinhas de sabão. Você encontrou? Que ideia excelente. Daí de cima você pode ver bem onde nós estamos. Agora vejamos. Você reconhece alguma coisa? Algumas árvores espaciais? E alguns planetas que piscam? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo se já vimos alguma dessas coisas antes? Sim! Os planetas! Os planetas que piscam! Isso mesmo! Nós já vimos os planetas que piscam antes. Vamos por ali! Soninho! O que é isso? Parece que é alguém tocando tambor. Quem você acha que está fazendo esse barulho, Pocoyo? Pato! É mesmo o pato! Viva! Vocês encontraram ele. Cadê o nosso amigo alien? Ele encontrou a Vamoose. Um viva para o Pocoyo. E um viva por encontrar o caminho de volta. Tchau, tchau. Até breve. Há muito, muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante, já era a hora da manhã de Natal do pequeno alien raivoso. Feliz Natal, bebê alien! Como em todas as manhãs de Natal, o papai e o bebê alien abriram seus presentes juntos. Mas logo em seguida, o papai alien desapareceu. Porque precisou sair em uma missão secreta. Ano após ano, o pequeno alien raivoso brincou com seus presentes sozinho.
Até que, certo Natal, enquanto observava um outro planeta através do seu telescópio, ele viu uma árvore de Natal cheia de presentes. Alien raivoso, você não vai fazer nenhuma besteira, não é? Não no Natal. Minha nossa. Ah, não! Ouça, você não... Você não pretende mesmo explodir os presentes, não é? Toma, pra você. Ah, o pato disse que esta é a gravata que ele queria ganhar de Natal. Talvez os nomes escritos nos presentes estejam trocados. E assim, o alien raivoso ficou feliz pela primeira vez durante o Natal. Afinal, a melhor parte não são os presentes, mas sim ter alguém com quem compartilhá-los. Feliz Natal, pessoal! Pocoyo Invisível. Olá, Pocoyo! Está gostando do seu livro de histórias? O que é isso? Uau, é um brinquedo! Com um grande botão laranja! Vocês viram isso? A árvore sumiu! Voltou! Que brinquedo fantástico! O Pocoyo está balançando no balanço invisível! Um carro invisível! Isso sim é divertido! Uau! Minha nossa! Quanta diversão! Ah, meu Deus! Oi. Ah. Bem,
Você está se divertindo muito, não é? Mostrar pra ele. Ótima ideia, Pocoyo. Ellie, o Pocoyo quer te mostrar uma coisa incrível. Ah, você está ocupada demais com seu chá da tarde? Mostrar pro pato. Pato, pato, veja, veja. Pato, pato. Pato, pato. Amigos. Você teve uma ideia? Minha nossa! Pocoyo! Você está invisível! Esse brinquedo fez você ficar invisível. Caramba! Não, Ellie, não foi a sua boneca. Vocês podem contar para Ellie quem comeu o sanduíche dela? Foi o Pocoyo! O Pocoyo comeu o sanduíche dela. Ah, ela não acredita na gente. É você, Pocoyo, andando nesse patinete? Vocês podem contar ao pato quem está mexendo no regador dele? É o Pocoyo! O Pocoyo está mexendo nele! O pato acha que a culpa é da Ellie. Pocoyo, você não acha que já arrumou confusão o bastante? O que ele está aprontando agora? Não, Ellie. Você não precisa ficar com medo. Não mesmo. Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo por que a Ellie e o Pato não estão mais com medo? Eles podem te ver! Ellie, Pato, o Pocoyo estava apenas se divertindo com seu novo brinquedo. Afinal de contas, ele tentou brincar com vocês dois, mas vocês estavam muito ocupados. Oi, Ellie. Você tem uma ideia? Uma nova brincadeira? Qual? Ah, minha nossa! Isso é meio estranho. E também muito engraçado. Um viva para as novas brincadeiras! E um viva para os amigos visíveis! Tchau, tchau! Até breve!